Hello! E aí galerinha do terceiro ano, hein? Let's go 30 years to the page 20, página 20. Vamos lá, let's go. Listen and draw. Olha o exercício. Escute e desenhe. Vamos lá. Vou falar a cor para vocês e o material, tá? Uh, vamos lá. Vamos começar com. Blue Pencil Case. Então, desenhe lá no primeiro quadrinho. Blue Pencil Case. Vamos para o segundo quadrinho? Hum... Black ruler! Agora vou colocar o número, a cor e o material. Three pink pencils! Agora vamos para o quarto quadrinho: A green school bag! Very good. Excellent. Vamos para o penúltimo quadrinho aqui embaixo. Hmm. Desenhe esse penúltimo assim. Glue. O que, que vocês lembram que aqui é glue? Vamos lá. E vamos para o último. A red notebook. Isso aí, pessoal. Para voltar ao vídeo para vocês escutarem novamente e desenhar. Ok? Let's go to the page 21. Here we go on page 21. Listen and, and number. Vamos lá. Number one, a green crayon. Então marca o número um. Number one no desenho que eu falei. Number two, um, purple pen. Esse é o número dois. Number three, um, a yellow pencil. Number four, a black ruler. Number six, a blue and pink pencil case. Number five, né? E number six, esse é o último, a white eraser. Essas mesmas frases que eu falei nessa ordem, para vocês numerarem em cima, escrevam também aqui embaixo. Mesma coisa, você pode voltar ao vídeo agora Escrever também embaixo E pode terminar o exercício de cima É a mesma ordem, é a mesma fala, tá bom? Let's go to the page 22 Here we go On page 22, guys Numbers from 1 to 50 Vamos aprender o contrário do 1 até o 50 Vamos lá comigo? Repeat 1 2 3 4 Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. 14 15 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35

See you. Let's go to the page 23. Here we go! On page 23. Vamos aprender agora as operações de matemática. Olha lá como é que seria. Mais, menos, mais, menos. Ok? Let's go! Repeat! 12 plus 5 equals 17. O que, que eu fiz lá em cima? 12, o plus é o mais. 5 e o igual é equals, tá bom? 17. Vamos para o próximo. Vamos aprender a falar menos agora. 12 minus 5 equals 7. 12 menos 5 igual a 7. No próximo, 42 plus, que é o mais, 3 equals 45. O de baixo, 42. Minus 3 equals 39. Ok? Vamos para o exercício na prática agora. O que você vai fazer ali? Ó? Você vai subtrair, calcular, calcular. E vai subtrair, somar, né, calcular, e colocar o número. Só que depois que você colocar o resultado, você vai ter que falar a operação. Vou fazer o primeiro com vocês. 42 minus 31 equals 11. 11 50 minus 38 equals 12. O resto vocês fazem. Somem ou diminuem e falam a operação. Trabalham a operação, tá? Calculate and write. Aqui embaixo é um pouco mais interessante. Você vai calcular e vai escrever do lado. Por exemplo, vou fazer o primeiro para vocês. 43 plus 15 equals 58. Essa fala que eu fiz, você vai escrever do lado, tá? Vamos fazer um com menos ali, ó. 30 minus 16 equals 14. Vai dar 14. Então, escreva a operação. 30 menos 16 igual a 14 em inglês. Façam um com todos isso aí, tá? See you. Let's go to the page 24. Here we go. We have another operation. Go further. Vamos além. Vamos aprender mais duas operações, né? Que é a operação de multiplicar e dividir. Vamos lá. 3 multiplied by 12 equals 36. Agora vamos aprender a falar de dividir. 12 divided by 3 equals 4. Dividido por 3 é igual a 4. 24 multiplied by 2 Equals 48. 24 divided by 2 equals 12. E assim é as operações. Embaixo é a mesma coisa. Você vai calcular, vai colocar o resultado e vai falar em inglês. Vou fazer um primeiro para vocês ali. 15 multiplied by 3 equals 45. Fazendo uma com dividir. 49 divided by 7. Equals 7. 49 dividido por 7 igual a 7. Então você vai calcular e vai falar a operação em inglês. Aqui embaixo é a mesma coisa. Só que agora você vai escrever a operação em inglês ao lado. Por exemplo, olha 50 divided by 2 equals 25. 50 dividido por 2 igual a 25. Agora a próxima. 17 multiplied by 3 equals 51. 17 multiplicado por 3 igual a 51. Faço isso com todas e sempre pratique, ok? See you! Bye bye!